Olá pessoal, hoje estou aqui para gravar um vídeo para vocês mostrando como é que se faz, ou mostrando não, explicando para vocês e mostrando também como crescer uma slime e deixar ela boa. Então já deixa o like, se inscreve aqui no canal, porque aqui é meu segundo vídeo do canal, porque toda segunda-feira às 4 horas da tarde tem vídeo aqui, tá? Então toda segunda-feira vocês se ligam, 4 horas da tarde tem vídeo aqui no canal. Então, eu nunca tinha feito um canal e agora que eu tô aprendendo como se faz um pouquinho no canal, tá? E aí o primeiro vídeo que eu fiz aqui foi mostrando a minha slime. Então hoje é segunda-feira e eu vou mostrar pra vocês como deixar uma slime maior e mais com consistência boa. Então, por enquanto, o vídeo que eu tô postando ainda é só de slime, mas se vocês darem ideias, eu vou fazer. Então, bora lá pro vídeo. Eu vou precisar de uma slime, né? Que é outra slime do que aquela que eu postei. Essa aqui tá bem mais dura, ó. Tá nem fazendo clique direito, ó. Mas o pote é igual aquele vídeo que eu postei. E ó, vou mostrar essa aí mais perto pra você. Ó, tá quebradiça. E assim, não tá quebrada. Assim, quebrando, ó. Assim, quebrando. Ela tá assim, quebrando. Então, mas ela tá ficando um pouquinho zoada. Então, o que a gente vai precisar de uma slime, né? Ovo. Água. Eu coloquei nesse potinho aqui, mas é água normal, torneio. Bicarbonato, o seu ativador tem pega, boricada, boras, o que seu ativador, o ativador não é isso, mas eu vou querer usar bicarbonato. E espuma caseira pode ser espuma normal, só que eu aconselho vocês usar espuma caseira, tá? Porque a normal não dá muito certo. Então eu aconselho vocês a fazer de espuma caseira. Como é que faz espuma caseira? Vocês vão pegar uma bucha velha que não usa para louça e colocar sabão, bastante sabão, e você só vai colocar espuma, não coloque água, só espuma, entendeu? Que vai sair só espuma, entendeu? Okay. Então bora lá. Primeiro a gente vai deixar aqui nossa slime. Ok. Nossa slime. Aqui, nossa slime. E vai colocar sua água. Pode mexer. A gente pega até um pano aqui também, pega um pano pra ficar limpando, entendeu? Porque se tá sujando muito. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco aí como é que tá sujando. Primeiro a gente tem que colocar água. Eu não sei exatamente onde é que vocês colocam, porque eu não sei o tamanho da slime que vocês vão fazer. O tamanho da slime que vocês vão querer transformar, entendeu? Ó, começar a fazer uns dourados bons. Um estourado, começou a fazer um pouquinho estourado. Vou colocar mais um pouquinho de água. Gente, se vocês quiserem quebrar vídeos de outras coisas, pode dar sugestão aí no canal, tá? Que eu vou aceitar. Ó, gente, vou mostrar a sujeira que tá fazendo aqui. Ó, a sujeira que tá fazendo. Ó, minha sujeira. Aqui tá vendo? Então, que ela tá dando um pouquinho da nossa amolecedinha. E agora eu vou limpar essa água aqui. Limpei. Gente, pelo amor de Deus, não limpar isso mais não. Isso aqui é pano de limpar as coisas minhas slime, entendeu? Ai, gente. E agora eu tô começando a gripar. Gente do céu. Então aqui eu vou colocar só um pouquinho de água.
Gente, mas se vocês quiserem que eu traga alguém pra gravar aqui comigo, eu também aceito, tá? Então a gente vai mostrar como é que ela tá. Ó, ela tá assim. Porque a água assim dá uma consistência mais mole, uma consistência mais mole, entendeu? Então agora, ó, tá mais mole a consistência. Vamos colocar aqui essa espuma. Eu vou colocar de pouquinho, tá? Ó. Ó, então tá fazer assim pra vocês verem. E também vai dar uma crescidinha a espuma, entendeu, gente? Por isso que é importante você fazer a espuma caseira. Então, mas se você quiser usar a normal também pode usar. Mas eu vou usar aqui a caseira. Por que você vai usar a caseira? Porque ela funciona mais, ela dá mais consistência, mais legal. Então, se vocês perceberem que não tá ficando assim azul, é porque tá faltando tinta, sujando. Tá faltando muito tinta, aliás. Então, eu vou colocar aqui. Então, espuma aqui. Dê pra mim crescer tanto que, gente, só não consigo colocar muita espuma, porque estraga já, entendeu? Se você colocar muito, mas se você colocar em mais ou menos a quantidade que eu tô colocando, é perfeito. Gente, se vocês verem que a sujeira que eu tô fazendo aqui, mãe, não assiste vídeo não, mãe. E ela tá começando a avisar, por isso que ela tá indo lá pro caso. Gente, eu tô querendo usar todo essa espuma que eu fiz aqui, tá? Gente, ela tá grudando demais. Ó, peraí, vou tentar mostrar pra vocês aí, mas não sei se vai dar certo, mas vou tentar. Ó, gente, ó a sujeira. Ó, essa sujeira dos cantos. Então, por isso que cresce um pouquinho, cresce. E vou colocar mais espinho, porque a gente não pode ativar ela agora. Mas vai, porque senão não dá certo, né? Gente, já tá fazendo bagunça. Então a gente quer. Então, acho que ele pegou até esse aqui no pote. Então, aqui, ó. Então, vou colocar tudo aqui mesmo. Aqui, sobrou. E vou colocar aqui. Gente, cresceu muito, vai querer. E agora eu vou colocar o bicarbonato aos pouquinhos, tá? Vamos lá tentar.